Salve galera, beleza? Tô de volta com mais um vídeo de Like a Dragon 8. Essa daqui é a parte 23 e vou seguindo aqui com a série no canal. Se vocês gostarem, não se esqueçam do like pra ajudar, compartilhem se possível, pois vocês me ajudam demais, beleza? Vamos seguindo aqui com a história, né? Vocês viram que no final da parte anterior deu muita merda envolvendo a Tatara Hisoka e o pessoal do Kazuma, e com ele também, né? Já que ele foi exposto e agora o pessoal sabe que ele supostamente tá vivo, né? Tem muita gente que tá em dúvida ainda, mas muitos já sabem dessa verdade, obviamente. E, bom, agora vamos ver o que vai acontecer aqui no capítulo 9, Mulher Cabeça Dura. Vamos lá. ナンバから。ええ。 パレカナが血眼に<笑> これ見たら、あかねさんきっとメッセージくれると思うんですけどね。今私の方でもネットに拡散してるんです。友達に頼んだりして。ハワイに限って言えば、それなりの人に見られているはずです。それなりの人ってどのくらい見られてんだ？再生回数は5万を超えました。え？なんだよ。すげえだろ、それって。上出来じゃねえか？おお、大したもんだ。え、じゃあ、なんか裏技でも使ったのか？ まあ、ネットでAIに何回もつぶやかせたりはしてます。けど、やっぱり春日さんの動画が楽しいからですよ。なあ、動画ってのは人に見られたらその分金が入ってくんだろ？そこそこ再生されたってんなら結構稼げたんじゃねえか？甘いな。そもそも収益化するのにも条件があるの。チャンネルの登録者数だったり、累計の再生数だったりね。 このチャンネルはその条件をまだ全然クリアしてないよ。なるほど。そう簡単なものじゃねえわけだ。ちーちゃんもその手の話、ずいぶん詳しいんだな。そう？一番たちが知らなすぎなんだよ。言われちまったな。で、この先どうするよ？茜さんを探す当ては？ あかねさんの所在さえつかめれば大道寺の支援は受けられそうです。特別便でハワイから脱出させる許可を取りました。もちろんラニという娘も一緒に。
そいつはありがてんだけどよ。俺はいまいちあんたら大道寺一派っての信用していいのかわからねえ。そのお気持ちはごもっともです。私でさえなぜ一派が茜さんを保護したいのかはっきりしませんからね。ただし、あ？ハワイ中で狙われる茜さんを安全に連れ出すのはあなた方だけでは不可能でしょう。海を越えるには我々の力が必要になる。違いますか？ああ、そいつは認めるよ。けどそれもまず茜さんを見つけないことにはな。私がパレカナから知らされた情報では、ばあさんたちが最後に確認された場所はナイトスクエアだ。ばあさんって言うんじゃねえ、茜さんだ。ナイトスクエアって言うと病たちの縄張りですよね。病とは手打ちになったってのにまたあそこに行けってのか。揉め事にならなきゃいいが、だいたいその目撃情報っていつのだ？二人が逃げ出したその日だ。もう半月ほど前になる。そんな前の情報当てになるのかな。聞く気がないなら結構だ。ただあそこは病のおかげでパレカナの目が比較的届きにくい。なるほど。病はブライスの傘下に下っていませんからね。長いことばあさんたちが見つからないというなら有望な潜伏場所だろう。もちろんまだ無事でいるならという前提でだ。どうする、春日。養護施設はもう当たったし他に当てもねえ。ねえ、ナイトスクエア行ってみようぜ。まずはこの前の堀市のおばちゃんとこ行くか。情報通だって話だったよな。またあそこに行くのか。そう言うな。前も言ったろ、現場百遍ってやつだよ。へいへい。だがさすがに今日はもうやめとくか。だな。明日に備えて今日は休もうぜ。ああ。Querendo sangue, a influência de Bryce levou os Barracudas e os Ganzi a níveis maiores de agressão. Os inimigos vagando pela Honolulu ficaram bem mais fortes. Também há novos tipos de também há novos tipos deles. Tome cuidado por aí. É, o jogo tá avisando aí, ó, que vai ficar mais casca grossa as coisas por aqui. Bora. Tamo de volta com o Ichiban, né? Não sei, mas... Nós já estamos muito bem avançados. Bryce está indo para o lado. Se eu estou em Hawaii, eu não posso ficar em um segundo. Mas... Se eu estou em um lugar, provavelmente os caras vão me assustar. Então, nós temos que fazer isso até o máximo de força, né? Tá, vamos lá. Ver como é que tá as ruas aqui. Tá, vou ter que ir seguindo meio que um roteiro aqui, né? Eu não posso usar viagem rápida nem nada. Caramba, coisa ficando feia aqui, viu? No capítulo... Desde o capítulo 7 as coisas vêm piorando aqui, velho. Esses dois caras só ficam aí mesmo. O Chiruk não é nada, fica aí. Que isso? Eles estão avistando de muito longe, cara. Ah, tentei fugir, não dá não. Vai ter que enfrentar. Caramba. É, realmente, eles são mais agressivos mesmo. Caramba. Bom, vamos lá. Vem cá, meu amigo.
Nossa, não morreu. Ah, vejamos. Arremesso de pneu. Pronto, pegou os dois, tá ótimo. Vem cá. Que bustou. Olé. Vamos lá. Nossa, tirou muita vida, caramba. Pega fogo aí, vai. Pronto. Vem cá. Ai, tá com defesa, verdade. Tome. Vai morrer pro fogo. Toma aqui, ó. Easy. Não vai ter como evitar combate, então vamos assim mesmo. O que é isso aqui? Ah, o treinador, tá. Deixa eu dar uma olhadinha. Ah, então lá com o pessoal do Kazuma, eu upei eles pro 30 e poucos. Eu pensei que o level ia passar pra cá, mas não. Continuou com o level que eu tava. Nossa, velho. Caramba. Pensei que eles tinham upado e tudo, né? Mas não, eles ficou com o level que eles estavam. Tá, eu vou ter que parar depois pra farmar ali na dungeon com esses quatro aqui, né? Mas não tem problema, não. Vamos seguindo com a história por enquanto. Nossa, vou ter que seguir, né? Vem cá. Grande Jet, vai. Isso. Isso, pra pegar os dois, perfeito. Venha cá. Tome. Morre aí, vai. Toma. Que droga, viu? Aí, morreu queimado. Vem cá. Pronto. Bom que estão ganhando muito XP, né? Ah, ele é um Sujimon, mas eu não vou tentar pegar, não. Vamos sair daqui. Dipshit, você. Vamos lá. Isso, perfeito. Queria tacar uma bomba neles. Deixa eu ver se eu tenho aqui, velho. Ai. Consegui. Boa. O outro vai morrer queimado ainda ali. Easy. Aí, morreu, falei? E plim! Dragão determinado. Deixa eu ver, acho que é alcance nível 30, talvez? Não sei, vamos ver. Aham, uhum. Aí ó, nível 10, nível 30 com Kasuga. Yabitban, né? Vamos lá. Nossa, aqui, quanta renca de inimigo, viu? É, aqui não deu pra evitar. Mesma coisa, deixa eu usar uma bomba. Aê. Pega em fogo, vai. Luna.
Vem cá, meu amigo. Ela chamou os insetos pra me bater, deu uma de chino, velho. Aí, morreu. Tome. Não! Vem cá. Aê, defendi. Vem cá. Queima. Menos um canalha. Meu Deus. Dá nem pra entrar no lugarzinho pra se curar, velho. Corre. Ah, não deu. Aqui é uma sequência de batalha pra fazer a gente upar. Vamos lá. Isso. Pega fogo aí, vai. Easy. Tome. Ah, deixa eu ver. Tá, não consigo ir pra lá. Não consigo descer. Eu vou ter que passar aqui pelo meio aqui embaixo. Beleza, deixa eu só ir na lojinha ali. Aloha. Aloha. Pra essas coisinhas aqui. Dinheiro de sobra aqui, velho. Aumenta um pouco o dano de ataques de gelo. Ei, pera aí. Ah, mas pra eles não serve, não. Sei lá. Thanks very much. Thanks very much. Ah, nossa, fiquei preso. Pera aí. Não, aí. Corre, corre, corre. Isso, passar por aqui. Deixa eu ver. É por aqui mesmo? Aqui tá fechado o caminho. Tem até gente ali até. Pra cá agora. Ou não? Opa, bom. Valeu a pena vir aqui. Tá, não é pra cá também. Pra direita aqui também não? Tem por onde passar não? Não. Caramba, onde é que é, velho? Pera aí, gente, eu tô um pouco perdido aqui na situação toda aqui. É, mas não tem como eu ir por baixo. Ah, tem que ir lá por cima, agora que eu prestei atenção, vou ter que dar toda aquela volta, velho. Bom, vamos lá então, velho. Corre, Tivan, corre! Nossa, lá de longe o cara tá me vendo. Corre, corre, corre! Quanto mais eu conseguir evitar a luta, melhor. Não! Nossa, não alcançaram em mim ainda, meu Deus. Mano, olha a distância que os caras estavam. Ah, não, velho. Pera aí, mano. Merece uma bicicletada na cara, velho. Falta do que fazer, mano.
Ai, deixa eu ver quem eu posso bater aqui. Vem cá, você. Vem cá, meu amigão. Pega fogo. Aê. Não. Vem cá. Aê, pronto. Vem cá, você. Easy. Pronto, menos um. Morra! Aí, morreu. Vem cá. Mentira que não morreu, viu? Aí, pronto. Agora morreu. Temizawa nível 30. A próxima luta do Haddad, ele vai pro 30 também. Bom, agora sim, deixa eu usar alguns recursos, né? Porque senão eu não aguento, não. É muita coisa. Pronto. PM já foi. Foi fácil até. Repô. Agora vamos usar só item de cura, só que não preciso gastar item que levanta o nosso PM também. Pronto. Pronto. Nossa, inimigo em todo canto, meu Deus, cara. Nossa, tá infestada a rua, velho. Olha isso, cara. Que isso, meu Deus. Corre. Não. Eles estão correndo atrás. Oh. Nossa, não vai ter pra onde escapar aqui, cara. Não vai ter. Meu Deus, eu consegui ainda? Não é possível. É. Minha felicidade foi boa enquanto durou. Felicidade de pobre dura pouco, né? Vamos lá, então. Vem cá, meu amigão. Isso. Vamos tacar uma bomba no meio deles tudo ali pra dar uma ajuda, né? Deixa eu ver. Vai pro lado dos caras lá, vai, maluco. Quero que ele pula pra direita de novo, né? Ah, vai ali mesmo, vai. Toma. Isso. Queima, vai. Vá, Haddad, você pega esse cara aqui. Ah, droga, viu? Vai o fortão aqui. Queima, vai. Colocar o Ichiban com esse negócio de fogo foi a melhor coisa que eu fiz antes.
Vem cá, você. Pronto. Vamos lá, que você não levou dano ainda, meu amigo. E ainda não morreu, cara. Pronto, agora morreu. Muito bom, cara. Aí morreu queimado. Segunda vez que acontece isso na série. Vem cá. Pronto. また成長しちゃった。俺もまだ若いね。 Pensei que ia ter alguma cutscene, até fiquei calado, mas não, né? Não teve, não. Deixa eu ver pra onde eu posso seguir agora. Tá, eu não tô podendo seguir por ali, que ali tá fechado. Aqui pra baixo, aqui pra cima. Então eu vou ter que seguir nessa linha reta pra chegar pra cá. Ah, tô no caminho. Eu vou até usar o Skate Woka Racer, né? Street Racer aqui, pra fugir mais rápido deles. Ela vai seguindo linha reta. Corre, corre, Tivan. Não, meu Deus, velho. O jogo realmente tá obrigando a lutar, não tem como escapar, velho. Provavelmente é pra gente ganhar XP, eu entendo, mas caramba, velho. Se soubesse, eu tinha farmado mais na dungeon, velho. Só tá apertando um pouco porque o nível deles tá parecido, velho. Se eu tivesse pegado um 35, eu tava suave aqui agora, velho. Aê. Toma choque. Errou. Pronto. Vamos lá. Foge! Bom, e lá vamos nós de novo. Que falta tá fazendo uma Seong Hui, um Jong Han ou um Namba aqui agora, viu? Meu Deus, velho. Vamos lá. Isso, meu amigão. Fica pra cá. Fica pra cá. Aí. Isso. Corre queimado aí, vai. Queimou. Morreu. Queima, vai. Bro,
Ah, peraí, vamos ver. Vem esse aqui, vai. Morreu. Vem cá. Filho da mãe, viu? Não vou gastar um turno nesse cara pegando fogo. Ele vai morrer no próximo turno, velho. Mais fácil focar nos outros aqui. Ah, tá. Morreu. Toma, aproveitar. Aí. Bom, essa nova cura que ela ganhou aqui, né? É a Perry Chips. É boa, ó. Com destreza chitosa serve Martinis de laranja sanguínea que recupera um PV e remove desvantagens para ela e os aliados. Isso aqui é muito bom, cara. Ficar ligado nisso. Obrigado. Ah, quebrando o taco, pega fogo. Adachi. Pronto. Tornado de pneu. Parece ser muito bom. Surra violenta. Vê pra onde eu devo ir. Pior que eu não faço ideia. Pra trás tá fechado. Esquerda é fechado, direita é fechado, frente é fechado. Tem que esperar o diálogo, velho. Certo, acabou o papo. E agora? E agora, velho? Tá, eu posso ir por aqui por baixo. Ah, nossa, o jogo tá obrigando a dar uma puta volta aqui, cara. Meu Deus, velho. Vira ruim. Que é isso? Ah, o gatinho. Vamos ver se ele quer essa aqui. Ah, tá. Beleza. Ah, aqui é os inimigos padrão que já ficam aqui mesmo. Entra, entra, entra! Isso! Caramba, mano. A coisa tá feia ali fora, velho. Nossa, os caras só tão esperando eu sair, velho. Meu Deus. Bom, pelo menos eu cheguei aqui na parte que tá o... Robô Mitio, né? Deixa eu ver, galera, alguma coisa aqui. Tá tudo normal lá.
Tem até que aumentar o dano das armas do pessoal aqui, pelo menos para um nível 50 e pouco, né? É recurso que vai embora, mas vale a pena. Vou derrotar esses cults, senão eles não vão sair da minha cola aqui, velho. Vamos lá. Isso. Corre. Pronto. Não pegou fogo? Não tem problema não. Vai morrer de qualquer maneira? Pronto. Bom, aqui... O Perseguidos, que eu postei uns vídeos atrás, né? Já só era o início da situação toda, né? Aqui tá bem pior do que antes, velho. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu mesmo. Deixa eu ver aqui o que dá pra fazer, velho. Bom, pelo menos eu posso entrar em alguma das lojas aqui se eu quiser depois. Luvas de ferro. Prancha profissional. Icone de secação. E comprar algumas coisas boas aqui, velho. Bracelete, um acessório. Bom, o jogo tá me dando essa opção, pelo menos, né? Deixando as coisas perto aqui, velho. Pensar aqui o que eu posso fazer. Vou correr pra lá depois, deixa eu ver o que vai dar pra fazer. Eu vou ter que provavelmente ir aqui, ir pra esquerda. E bom, e depois pra algum outro canto aqui que o jogo vai mostrar, né, pra mim. Nossa, que situação feia tá isso aqui, viu? Tá bem feia. Eu não faço ideia agora o que eu posso fazer. Eu poderia muito bem parar pra dar uma farmada aqui agora também, né? E a situação tá exigindo um pouco que eu faça isso, né? Vou pensar aqui o que eu posso fazer. O que eu posso fazer, velho? Será que eu pego pra farmar aqui? Deixa eu ver quanto tempo de vídeo eu tenho ainda. Ah, eu tô com 38 minutos. Tá, eu vou... Vamos fazer o seguinte, gente. Eu vou seguindo com o vídeo mais um pouco. Opa! Falei que o robô meti sem querer. Assim que eu puder parar pra poder vir farmar mais um pouco nessa masmorra, em algum momento eu venho, viu? Eu vou precisar pegar um pouco de level a mais, velho. Se eu tivesse o level que o Kazuma e os outros estão, eu não tava nem preocupado, velho. É que realmente tá exigindo, velho. Como eu tô ganhando XP aqui no modo história, beleza, mas ainda assim é bom eu parar pra levar pelo menos do pessoal pro 35 ou 37. Ó, mal andei aqui, vai ter luta de novo, ó. Pelo menos eu posso voltar pra me curar a hora que eu quiser, velho. Tome. Morreu. Dá uma pena na cara. Oxe, curou o cara. Vem cá.
morreu. Vou voltar ali só pra repor os recursos aqui. Eu gastei um pouquinho de estamina, eu não perdi muita vida, né? Mas ainda assim é bom voltar aqui. Fica aí, meu amigão. Fica aí que ninguém chamou vocês. Isso, bora. Surgiu mais ali, mas eu acho que dá pra ignorar aqueles ali. Não, ele tá seguindo. Não, isso. Surgiu mais? Não, eles andaram pro lado, esses filhos da mãe. Deixa eu ver. Olha lá de onde estão vindo, velho. Bom, lá vamos nós. Venha cá. Pronto. Ah, esse aqui quebra a defesa dele, é? Toma aí. Vem cá, meu amiguinho. Não morreu, mas não tem problema. Morre agora. Pronto. Chegando já. Ah, não vai dar pra evitar o combate, não vai. Isso deu. Não sei como, mas deu, mas daqui da frente não vai dar. Ah, tá. Meu Deus. Deixa eles virem aqui, vai. Venham cá, vai. Nossa, não morreu, caramba! Jurava que ia morrer. Golpe mó legal pra finalizar, não morreu o filho da mãe mesmo, viu? Opa, deu uma quedinha de FPS. Sai! Para de seguir. Vai pra cá. O veículo aqui. Oi. Mata parecana no yatsura da.
こんなんじゃ茜さんたち探してるどころじゃねえぞ。たく、病の縄張りなんてお構いなしかい。しゃあねえ、やるしかねえか。バジュにフォーフォーしてやる。やるのかこの野郎。Vamos lá, mais uma luta. Nossa, que sequência de lutas aqui, hein? Caramba. Deixa eu testar o... Deixa eu ver, peraí, tempestade... Tornado de pneu. Vamos ver o que vai dar isso aqui, velho. Ah, ele pega em área, como suspeitava. Errou! Vem cá! Não morre! Não morre, velho! Ei, Tiban, ficou com medo, velho. Morreu. Let's go. Tá, eu não tava esperando ele morrer, velho. Pra ser bem sincero, tu me atrapalhou um pouco essa morte dele. Levanta aí, vai. E você vem cá. Vamos lá. Nossa, não morreu, velho. Agora morreu. Pronto. これで終わりか。いや、まだだぜ。まだこんなヤバそうなのが残ってたのか。どうする、一旦引くか。いや、俺たちは桐生さんに後を託されてんだ。
こんなとこで逃げてちゃ笑われちまうよ。とはいえ長期戦になるのもきつそうだ。一撃で決めるぞ。みんな俺に残りの力貸してくれるか。何くっちゃべってんだ。全員ぶっ殺してやるぜ。俺たちの絆の力見せてやろうぜ。ちびるんじゃねえぞ。おっしゃ、行くぜ。A Supreme Equipe. Kasuga aprendeu a usar o Supreme Equipe. Este golpe devastador pode ser executado com até 4 membros do grupo com medidores de frenesi cheios. Aperte R2 para ativar o ataque. Quanto mais membros atacarem juntos, mais será o dano causado. Ele perdeu muita vida, mas ainda assim, né? Ele é bem resistente, velho. O que eu posso fazer aqui? Tentar encantar ele, vai. Ah, deu não. Então, deixa eu ver. Tá, ele deve ser imune a alguma coisa, não é possível, velho. Fraco contra alguma coisa, né? Tá, pegando fogo. Vem cá, meu amigo. Quase, hein? Pronto, morreu. よし、これで全部か。あんたら、店前で何やってんだい。え？あ、おばちゃん。ここで何してんだ。病とはもう話したんだろう。今回はまた別件なんす。実は、おばちゃんに用があって。私にゃ、あんたらに用はないよ。そう言わんでください。実は人を探してんです。おばちゃん知らねえからって。半月くらい前、この二人がここいらにいたって話で。それこそ病に聞いたらいいじゃないか。病も二人を探してるんですけど、見つけらんねえみたいなんです。悪いけど見たことないね。用が済んだんならまた騒ぎ起こす前にとっとと出てくんだね。剣もほろろだな。おばちゃんでも茜さんたちを知らねえか。こりゃ空振りかもな。まだ来たばっかりでしょ。現場百遍。いいぞ千歳、お前はデカに向いてる。じゃあとりあえずもう少し聞き回ってみるが、茜さんとらにはきっとここに来てたんだ。誰か声をかけたりしてたかもしれねえ。
Ah, vamos ver. Perguntar aqui. Oh. Obrigado. Caras da Guns saíram perguntando. Eita, caramba, nesse capítulo tá dando umas quedinhas de FPS estranha. Não tinha acontecido até agora no jogo, velho. Boa. Obrigado. Vamos lá. Na. Na direção do edifício cinema. Obrigado, eu. Alguma turista aqui. Qual o edifício cinema? É, e com um inimigo pra todo lado, né? Meu Deus. Vou entrar aqui. Tem esse aqui. Deixa eu ver. Ah, bateria fraca. Deixa eu ver. Ataques e habilidades podem nocautear instantaneamente. Daria pra pôr esse aqui no Adat, viu? Seria uma boa. Thank you. Só ver quanto de dano dele tá dando atualmente. 70 é pouco, né? 3 e 66. Aloha. E o outro aqui. Olhar de novo. 83 e 77. Ah, não, acho que não vale a pena gastar não. Vem pra fora da loja, licença. Saiam da frente. Oh, meu Deus, viu? Deixa eu ver. Galera, o negócio é o seguinte. Ó, tá dando uma hora de vídeo, eu vou terminar o vídeo por aqui. Foi um vídeo bem movimentado com quesito combate, né? Teve muito inimigo. Ah, que droga, eu andei sem querer pra frente. Não, na verdade, eu nem dei pra frente, só peguei um negócio e contou aqui, velho. Pera aí. Eles analisam as mulheres. Oferecer emprego. Tá, não vou falar. Bom, como eu ia falando, gente, eu vou terminando o vídeo por aqui, tá bom? Vou até pausar que tem inimigo ali atrás de mim. E deixa eu ver uma coisa aqui também. Já tô podendo usar táxi de novo? Tô, agora eu tô podendo voltar lá e tá até uma upada antes de seguir com o jogo aqui, né? Eu vou aproveitar que o jogo tá me dando essa brecha, galera. Eu vou parar o vídeo por aqui, porque tá chegando quase uma hora, né? Tô com 59 minutos e 50 segundos. Vai dar uma hora daqui a poucos segundos. E, bom, como eu disse, eu aproveito e dou uma upada. Vou ver se eu compro mais alguns itens aqui. E quem sabe até melhoro os itens de combate dos personagens, né? Então, agradeço mesmo a presença de todos. E não percam a próxima parte. Valeu, até a próxima aí. Tchau, tchau.